Olá, amigos e amigas da TV Cidade. Está entrando lá o seu Cidade Esporte. E hoje com os seguintes destaques. Boxe. Cristiano Sacramento foi até a Academia do Mesquita acompanhar um pouco mais dessa modalidade, que é um esporte olímpico e faz tanto sucesso na Paraíba, no Brasil e no mundo. Também teremos uma entrevista com Riva Guedes. Ele é presidente da Federação Paraibana de Tênis e vai estar deixando você por dentro um pouco mais da modalidade e de todas as suas variáveis que a modalidade tem. Teremos ainda o futebol paraibano nos campeonatos brasileiros da Série C e D, trazendo aí toda a emoção deste final de semana. Ah, também tem o quadro Eu Faço Esporte, que é quando você nos envia fotos e vídeos e participa conosco. Fica ligadinho, está entrando lá o Cidade Esporte. Nos siga, @TVCidadeJP e compartilhe esse programa nas suas redes sociais com amigos e familiares. Lembrando também que nós estamos no canal aberto 6.3 toda terça-feira, além, é claro, das principais redes sociais. Cristiano Sacramento foi até a Academia do Mesquita acompanhar o treinamento dessa modalidade que faz tanto sucesso na Paraíba, no Brasil e no mundo. Veja e confira como foi essa matéria. Um esporte para todos. Em João Pessoa, o boxe, que conquista cada vez mais espaço, é uma paixão aos alunos da Academia M1 CrossFit. Por trás de toda a estrutura, que atualmente funciona no bairro do Bessa, tem muita história. É aqui que podemos chamar de lar do multicampeão Mestre Mesquita. Além do título mundial de boxe, ele coleciona 4 campeonatos brasileiros e até o posto de campeão do continente. Natural do Rio de Janeiro, ele veio para João Pessoa em 1986. É um dos primeiros a trazer a cultura do pugilismo à Paraíba. É um esporte que une nações. Você sabe muito bem isso aí. É algo maravilhoso, sabe? As pessoas chegam aqui. Aqui não há diferença de classe social, sabe? Nós temos um projeto aqui maravilhoso com jovens carentes da periferia, sabe? E aí vem para cá. Nós temos pessoas aqui do alto escalão do nosso governo maravilhoso da Paraíba, e as pessoas estão aqui, pessoas do mais alto grau social estão aqui, não há discriminação entre pessoas aqui, nós amamos as pessoas, então aqui é um lugar de pessoas. Com apenas 23 anos, o Mohamed, filho de Mesquita, acumula feitos impressionantes, não sabe o que perder, já são 57 lutas na carreira e 57 vitórias. Números que o credenciam como número 2 do Brasil na categoria, até 61 quilos. Desde pequeno a gente está nesse meio aí, né, do esporte. E é muito treino, é muita dedicação. É isso que a gente tenta passar para todos que estão aqui com a gente, todas as crianças que estão iniciando nesse mundo aí também. O boxe não é esporte fácil, mas é muito treino, é muita dedicação envolvida. E com a graça de Deus a gente está conseguindo aí ter grandes resultados. E o projeto rende bons frutos. Tiago e Matheus são daqueles que aproveitaram todas as instruções. Chegaram ainda crianças. Os irmãos, de 17 e 19 anos, revelaram que a vida foi transformada pelo esporte. 7 anos atrás eu comecei num projeto social que o professor Mesquita passava para a galera de comunidade que tinha condições de pagar uma mensalidade para treinar, e foi muito gratificante. 7 anos muito de pura experiência na minha vida, mudou totalmente minha vida. Hoje, graças a Deus, sou instrutor, posso passar todo o aprendizado que eu aprendi para alunos, para a galera que gosta da arte em si, que é o boxe, e é muito gratificante. A gente iniciou o projeto juntos, no mesmo dia, e até hoje a gente está firme e forte na missão. E do mesmo jeito que eu quero para mim esse sonho, eu quero para ele, eu quero que ele vença, que ele cresça na vida, no boxe, não só no boxe, como que ele queira crescer. E para mim é muito gratificante, velho, estar aqui no meio dessas pessoas que só querem o nosso bem. O Mestre Mesquita, Murra, toda a família dele, véio, apoiou a gente muito bem. Eu gosto muito de estar aqui nesse vínculo, véio, com essa galera boa, massa. É muito gratificante para mim, véio. E não tem como não vir numa academia de boxe e pelo menos tentar ficar parecido com o lutador. Mesmo não estando tão a caráter assim, vou fazer um teste aqui com o Mohamed que vai me ajudar. Vamos ver quais são os itens necessários para eu pelo menos estar pronto para o combate. As luvas, pelo menos, já estão nas mãos. Mohamed, você estava me dizendo aqui que o boxe tem duas modalidades, dois formatos.
tem um boxe que é executivo, né, de pessoas que estão procurando qualidade de vida, e tem aquele boxe tradicional, que é o boxe para luta mesmo, para que as pessoas possam participar das competições. Isso, é. Hoje em dia, o boxe, ele tem essas duas vertentes, né? O boxe executivo, que são para aquelas pessoas que querem adquirir o condicionamento que a modalidade vai lhe proporcionar, a coordenação motora, desestressar, né? Aprender uma autodefesa. E temos também o boxe competição, né? Que é aquele boxe, o boxe mais raiz, onde o bicho pega de verdade, né? Então, é isso. Esse é o nosso mundo. O boxe, assim, é uma coisa maravilhosa, onde, independente da vertente que você esteja entrando, você vai aprender muita informação que vai acrescentar muito na sua vida. A Gabriela faz parte do grupo dos atletas executivos e deixa o recado. É um esporte que trabalha mente, trabalha corpo, e acaba que agora a gente vai se apaixonando de pouquinho e vai dando tudo certo. Então está recomendado para outras pessoas? Ah, quem quiser pode vir que bom mesmo para vir para cá. Obrigado, Cristiano. Obrigado ao pessoal da academia e a você que faz o pugilismo da Paraíba no Brasil e no mundo. Circuito Kids e a Paraíba vai estar com um representante nos Jogos da Juventude em setembro, lá em Aracaju. A atleta Monique Ferreira, da Escola Municipal Anita Trigueiro, do Vale, conquistou a segunda colocação nos Jogos Escolares da Paraíba e, com isso, vai representar o estado nos Jogos da Juventude em setembro, na cidade de Aracaju. Monique também faz parte do projeto Circuito Kids, que tem a parceria da Prefeitura Municipal de João Pessoa e a Secretaria da Educação, Defise. Além de Monique, Diná também foi classificada para o Brasileiros, que será em Aracaju. Já o masculino, Carlos, que fez o terceiro lugar na prova de resistência, não conseguiu a vaga, porém representou muito bem o projeto Circuito Kids. É isso aí, um belo projeto que vem sendo feito aqui em João Pessoa de forma brilhante. Então parabéns a todos que estão envolvidos. E agora vamos para um breve intervalo. Na sequência teremos Riva Guedes, ele que é presidente da Federação Paraibana de Tênis e vai deixar você por dentro do esporte da bola verdinha. Fica ligadinho, TV Cidade, a emoção do esporte começa aqui. Siga arroba TVCidadeJP e compartilhe esse programa nas suas redes sociais com amigos e familiares. Lembrando também que nós estamos na terça-feira com vários programas ali no canal 6.3 e eu aguardo você, além também das principais redes sociais. Já ao meu lado, Riva Guedes, ele é presidente da Federação Paraibana de Tênis. Seja bem-vindo ao Cidade Esporte, Riva. Quais são os projetos da Federação Paraibana de Tênis? Obrigado, Pedro, pelo convite. Nós da Federação Paraibana de Tênis agradecemos demais isso aí. E o nosso principal projeto, ao assumirmos essa federação, é alavancarmos o tênis, propriamente dito, né? Até que a Federação Paraibana de Tênis, que vinha um pouco esquecido, né? Com esse avanço diário do beach tênis, tanto o tênis como o tênis de cadeira de rodas ficou um pouco esquecido. Uma das nossas metas primordiais é conseguir colocar o tênis onde realmente é para ele estar. Além também tem um evento de vocês, né? Que é no beach tênis, já em Florianópolis, que provavelmente deve ter a participação, a presença do Gustavo Kirchner por lá. Essa é a Copa das Federações, né? Um evento promovido pela Confederação Brasileira de Tênis, em que todos os estados do Brasil se encontram presentes nessa competição. Acontecerá de 12 a 15 de outubro em Florianópolis e, com certeza, como é a terra do nosso tenista Gustavo Kirchner, ele deva aparecer para prestigiar o evento. E quais são as principais destaques, né, nesse momento do tênis de cadeira de roda na Paraíba? Como eu frisei, estava um pouco esquecido o tênis de cadeira de rodas, né? Semana passada nós já colocamos à disposição a nossa equipe, já pegamos as cadeiras que estavam sucateadas
já estão sendo reformadas, né? Porque são cadeiras especiais, não é qualquer cadeira. E já levamos para as pessoas que entendem disso aí. Eles estão fazendo o máximo para nos entregar o mais rápido possível, para daí a gente começar uma nova etapa do tênis de cadeira de rodas aqui no nosso estado. Ô Riva, e como é que está o beach tênis com essa renovação na geração da modalidade? O beach tênis é uma coisa que a gente se surpreende a cada dia, né? Principalmente nessa mudança aí de geração. Nós temos uma equipe da New Generation, né? como é chamado, é impressionante. Nós temos Júlia, que é uma adolescente de 15 anos de idade, já foi campeã pan-americana, faz parte da seleção brasileira, né? Temos também Luiz Wagner, que tem 16 anos, já também foi campeão pan-americano, faz parte da seleção brasileira, dentre outros meninos aqui que a cada dia vão surgindo novos talentos. Bacana. E em que pé se encontra o Bolsa Esporte? O Bolsa Esporte é um programa do governo do estado que vem a ajudar as federações, né? E a nossa era para estar inserida nesse programa, mas já faz um tempo que não estava sendo contemplada. Os motivos eu não sei. Porém, eu já tive algumas reuniões com o pessoal da Secretaria de Juventude, Esporte e Lazer e me passaram toda a documentação que tem que ser feito e vamos agilizar para assim que tivermos tudo certinho, o Bolsa Esporte na Federação Paraibana de Tênis ser uma realidade, né? Atendendo a todos aqueles que necessitam de uma ajuda para tocar a sua rotina de treinamento. E a quadra do Saibro é a melhor para se jogar, principalmente aqui no Brasil? Há quem goste e outros que gostem da quadra mais rápida, né? O Saibro é tido como um piso mais lento, né? Mas existem tenistas que gostam da quadra mais rápida, né? Mais volume de jogo. Então isso aí eu não posso responder, porque fica uma coisa meio que individual. Cada atleta tem a sua forma e a sua característica de jogo que diz o que ele gosta, da quadra rápida ou a quadra mais lenta. Mas ela é mais prática aqui na Paraíba, né? Aqui, o nosso costume aqui na Paraíba é de Saibro, né? É um Cabo Branco? Cabo Branco, centro tenístico, esse do Hotel Tambaú, né? Aí temos ainda Cajazeiras, tem um excelentes quadros. O Clube Campestre, em Campina Grande, que é um clube que vem se destacando até dentre os clubes brasileiros. Ele é, eu acho que, o segundo no ranking da Confederação Brasileira de Clubes. Todo ano ele é muito bem ranqueado nisso aí e suas quadras são excelentes também. E sobre os torneios e ídolos internacionais, como isso tem influenciado os praticantes? Isso é um ponto que a gente toca muito, né? Desde que assumimos isso aqui, é porque a gente tenha nossas referências. Eu sei que é bom ter essas referências mundiais, tudo, mas a partir do momento que a gente tem nossas referências em nosso estado, eu acho que a tendência é o esporte evoluir cada vez mais, né? Temos aqui hoje o 20º beach tenista do mundo, que é Ayrton Rodrigues. Então isso para essa nova geração, para essa criançada aí, eu acho que é uma coisa fenomenal. E no tênis também, nós temos Jadielson, mais conhecido como Phil, que é um cara espetacular e que com certeza trará muitas alegrias, não só para a Federação Paraibana de Tênis, mas para o Brasil como um todo. É porque teve aquela época, né, do Gustavo Kirt ganhando suas principais competições e ali foi uma onda, né? Levou muita gente, muita criançada para a prática esportiva. Exatamente, isso aí, acho que muitos deles que hoje estão devem a essa ascensão aí de Guga, né, nas quadras
no mundo todo, né? É, a Google Mania. Presidente, quem quiser acompanhar um pouco mais da federação, quais são os canais, as redes sociais que vocês têm, que quiser se inteirar mais? Nós estamos com o nosso Instagram, né, o FPB Tênis Oficial, né, e qualquer coisa pode me acionar também no meu celular, no meu celular particular, que é o 98885-0003. Estaremos à disposição sempre dos desportistas do modo geral. Falei com o Riva Guedes, ele que é presidente da Federação Paraibana de Tênis. Muito obrigado. E que nos deixou por dentro do tênis, do beach tênis e do tênis para cadeirante. Então, deixando aqui você bem informado. Nós vamos para um breve intervalo. Na sequência, teremos a Série C e Série D com os times paraibanos. E também o quadro Eu Faço Esporte. Fica ligadinho. TV Cidade, a emoção do esporte começa aqui. Agora o assunto é futebol, o Campeonato Brasileiro da Série C. E o Campinense recebeu nesse final de semana o Manaus pelo Campeonato Brasileiro da Série C lá no Estádio Amigão. O Campinense saiu na frente com Felipe Ramon. Faz um corte e manda a bola para a área. No cruzamento da esquerda, Olávio sobe por trás dos zagueiros e de cabeça abre o placar. O Manaus empata com um chute de Claudinho após um bate-rebate dentro da área. Claudinho manda para as redes. E a virada do Manaus acontece no final do segundo tempo, no contra-ataque rápido pela direita. Alvinho aproveita o cruzamento e, com o corpo caindo, consegue tocar na bola, tirando qualquer chance do goleiro Mauro Guatu, que não conseguiu defender esse lance. Com o resultado, termina assim. Campinense 1, Manaus 2. Agora o Botafogo. Domingo, o Botafogo da Paraíba foi até o Pará e enfrentou o Paysandu pela 10ª rodada do Campeonato Brasileiro da Série C. O time paraibano saiu na frente aos 45 minutos do primeiro tempo com Leilson, após um contra-ataque pelo setor esquerdo realizado por Alessandro. O empate do Paysandu pintou aos 33 minutos do segundo tempo com Marlon, que recebe a bola pela direita e chuta dentro da grande área, fazendo assim 1-1. A virada do Paysandu veio de pênalti, que gerou a expulsão do goleiro do Botafogo na cara do gol. Pipico entra na área, dá o drible no goleiro Luiz Carlos e cai. Marlon, aos 41 minutos do segundo tempo, bateu com segurança e finalizou a partida. Paysandu 2, Botafogo da Paraíba 1. A próxima rodada da Série C para os clubes paraibanos está assim. Sábado, dia 18/6, às 17 horas, Confiança de Sergipe e Campinense. Já no domingo, dia 19, às 16 horas, Botafogo e Atlético do Ceará. Agora, Campeonato Brasileiro da Série D, Grupo C. No sábado, o São Paulo Cristal recebeu o América de Natal pela 9ª rodada. O time potiguar saiu na frente aos 30 minutos do primeiro tempo. Araújo dá um giro de corpo, encontra espaço na defesa do Carcará. Na sequência, faz um chute forte, colocado, longe do goleiro, fazendo assim América 1-0. O empate do São Paulo Cristal veio no finalzinho da partida, aos 48 minutos do segundo tempo. Isaías puxa um contra-ataque. Na sequência do lance, sofre pênalti. O próprio Isaías bate e marca. E assim fecha o placar no Estádio Almeidão. São Paulo 1, América de Natal também 1. Agora vamos falar do Souza. Foi o único vencedor na rodada dos paraibanos. No domingo, o Souza venceu jogando fora de casa o Afogados por 1-0. O gol da partida foi marcado por Daniel Costa de pênalti no segundo tempo. Bola de um lado, goleiro do outro. Placar final, Afogados 0, Souza 1. E assim, o Souza assume a vice-liderança do seu grupo. Agora sim, trazendo para você a classificação da Série D, Grupo C. O primeiro colocado é o Retrô, com 20 pontos. O segundo é o Souza, com 17. O terceiro, o Afogados, com 14. E o Icasa vem na quarta colocação, também com 14 pontos. O quinto é o América de Natal, com 14 pontos. O sexto, São Paulo Cristal, com 11. O sétimo, o Globo, com 5 pontos. E o Crato vem na última colocação, também com 4 pontos. Agora você vê a próxima rodada dos times paraibanos. A 10ª rodada tem marcado neste sábado, às 15 horas, Crato e São Paulo Cristal.
Já no domingo, o Souza recebe o Icasa. Agora vem aquele quadro Eu Faço Esporte, que é quando você nos manda fotos e vídeos para esse número que está aparecendo na tela. Faça como eles, nos envie para o número 988227537. Neste WhatsApp, você vai fazer parte do nosso programa, assim como eles. Vamos ver então a primeira imagem, que é um vídeo que vem da cidade de Serra da Raiz, enviado pela neta Rayane, da sua avó, Dona Naide, que completa nesta semana 93 anos. Ela se exercitando aí no aparelho esqui, mostrando muita vitalidade, energia, coordenação motora. Olha que lindo! Eu quero chegar nessa idade, dessa forma, com essa alegria, com essa disposição. Então aí, parabéns à Dona Naide e a todos vocês da cidade de Serra da Raiz que nos enviaram essa imagem. A próxima imagem vem do árbitro Antônio Carlos de Araújo. Ele ao lado do assistente José Paulo e Francisco em uma competição amadora lá na cidade de Alhandra. Também temos as imagens de Ayrton Diniz. Ele é professor, designer, empresário e sempre se exercitando ao lado da sua filha, Lara, na orla da capital. Agora vamos acompanhar a Andriele Araújo, além de ser nossa colega aqui da TV Cidade, coordenadora operacional de uma super diretora de sete. E nos dá aí toda a energia, então, a nossa Adri. Muito obrigado por enviar a foto. Agora vamos finalizar com a Joseânia Souza, sargento da Polícia Militar e que cuida da saúde especialmente para estar preparada a qualquer diligência profissional. Muito obrigado a todos que nos enviaram suas fotos e vídeos aqui para o Cidade Esporte. Faça assim como eles. Manda aí para esse zap na tela e faça parte do nosso programa, tá bom? De esporte, vamos ficando por aqui. Mas antes, eu quero deixar em nome de toda a equipe que faz o Cidade Esporte da TV Cidade uma homenagem singela a Geraldo Magela. Ele que nos deixou nesse último final de semana e fez muito pelo futsal paraibano. Um grande profissional, grande desportista, um lorde como pessoa. Então, fica aqui a nossa imagem, o nosso silêncio em luto ao presidente que nos deixou nesse último final de semana, Geraldo Magela.